sozinho aqui, né? Porque aqui é bike path, então eu não tô usando. Não estou usando o modo automático da bike. Tô devagarzinho, né? Porque respeitar aí a galera. Passa bastante gente. Né, amiga? Né, amiga? Como vocês podem ver, passa bastante gente atravessando aqui. Se alimentando de lacraias. Então, passar devagarzinho, né? Não usar a parada. Ah, a parada automática. Mas aqui é lindo, eu amo. Eu amo esse bike. É, cara. Olha isso, galera. Vê se não é lindo. Agora eu tô morando no Havaí. Só passei a morar no Havaí depois que comprei essa bike. Sabe onde a gente tá chegando? Aqueles portãozinhos lá, ó. Ih, passou o portãozinho. Estamos chegando aqui em Pipeline. Chegando em Pipeline, galera. Tá uma piscina. Certeza. Certeza que tá uma piscina. Vou vir só até aqui porque depois é meio chato de sair. Aí, ó. Piscininha, amor. Viu? Agora vamos pro pico real oficial, né, galera? De mergulho. Viu? Chegamos, galera! Bora mergulhar. Vamos pra lá, ó. Bom, galera, chegamos aqui na praia. Vamos dar um mergulhinho. Hoje não tá dos melhores dias, mas acho que vai ser legal. Tá bem cristalina até a água. Vou mostrar pra vocês. Thank you.
Agora, comer minha boia agora, minha marmitinha. Adivinha o que que é? O que eu sempre como, California Pokeball, do Foodland, porque eu queria comer no Pupuquea Grill, só que tava muito cheio, aí eu falei, vou mergulhar antes de comer, e aí quando eu voltei, tinha fechado, tipo, tava com muita gente, mano, muita gente. Só tinha uma menina atendendo. E agora a gente tá aqui. Tô eu e ela. Mano, acho que eu tenho que dar um nome pra minha bike, gente. O que vocês acham? Coloca aqui embaixo sugestões de nome pra minha bike. Como que ela vai se chamar? Vou ter que colocar um nome aí, mano. E aqui, ó. Ao contrário de lá. Tá quebrando umas ondinhas. Tem a galera surfando, ó. Não sei se vai dar pra ver as ondas daqui da GoPro, mas tem umas ondinhas bem da hora quebrando, mano. Tá bom pra mim, sabe? Que não sei nada. E em falar em onda, vai ter vídeo no canal Surf do Zero. Quer dizer, vai ter vídeo no canal lá no Hawaii, mas é a nossa saga aí, Surf do Zero. E tô fazendo uma prancha com o Mo. Daqui a pouco vocês vão ver minha prancha nova, meu Newboard, que é uma fan. Dessa vez é uma fan, não é uma gun, que é a prancha que eu tento surfar, é uma gun. Todo mundo fala que é muito difícil de aprender a surfar na gun, mas eu sou vida louca, né? Então tô tentando surfar com a fan, com a gun. E agora eu fiz uma fã. Agora eu acho que vai, galera. Agora eu acho que vai dar um surfzinho mais legal. Parar de passar vergonha pra vocês. É isso aí, galera. Bora comer. Gente, eu ia terminar o vídeo, mas não dá pra terminar o vídeo sem parar aqui. Olha que fofinho. A moça tá rindo que eu cheguei e os cavalos veio atrás de mim. O cavalo vindo atrás de mim. Hey, baby. Hello, cutie. O outro vindo lá. Oh, she has a carrot. She has a carrot. Hello, cutie. Hello. Carrot, baby. She has a... I don't have, I'm so sorry. I don't have a food, I don't have a carrot. Go! I don't have, I'm sorry. Go! Go, baby, go! Look, your brother is eating now. Go ahead, go! Go, dude! Go ahead. Be nice. Yeah. Be nice. Hello, cutie. Come here, Ace. He's 25. He's an old man. He's 25? This guy. Oh, this guy? Yeah. Oh my god. So he's like really old. Yeah. Are you familiar with horses? All the time. Are you familiar with horses? Yeah. Then you know, like 25 is... Oh, yeah. Oh my god, you're so cute. 25 years old. You have a... Isn't he
Yeah. Oh my god, you are 2 years younger. I have a 27, this horse is 25. Oh my god, oh my god. You're at 15, they're a senior, right? So yeah. You are a little older. Cutie guy, you're so cute. 25 okay, years. You gotta share with little guy. There you go. Oh, you are so sweet. Bye. Bye. Nice to meet you. Bye bye. Gente, aquele burrinho tem 25 anos de idade. Quer dizer, é pônei. Gente, o pônei tem 25 anos de idade, cara. Eu tenho 26. Eu vou fazer 26 que eu tenho? 27? Não, eu vou fazer 27. Cara, o burro é um ano mais novo que eu, cara. Ele é bem velhinho. Ai, gente, é muito fofo. É muito fofo. E o nome daquela dali é Sugar, da média. Da menos pequena. Da... menos pequena, isso. Ai, gente. A melhor coisa que eu fiz foi comprar essa bike. Melhor coisa. Ai, muito fofo. Gente, vai acabar o vídeo, mas acabou aqui. Beijo. Se inscreve no canal, deixa um like pra ajudar, por favor. É isso aí, galera. Ó.